Deixa eu mostrar pra vocês como é que é a geladeirinha dentro. Abre aí, dentro, né? Abre aí, filha. Olha só, tem um congelador. Olha, gente, que lindo. Ai, gente, tô apaixonada nisso aqui. Aí aqui, ó. Aí, ó. Abre aqui. É a gradezinha da geladeira. Olha, gente, que linda essa geladeira. Eu tô apaixonada. Eu amei. Na vida real. Uhum. Na vida real dá pra tirar. Olha que lindo. Então, esse aqui foi o presente de aniversário que a dona Selma mandou, né? Pra Kiara. Olha a geladeirinha, gente, que linda. Fecha aí, filha. Olha as outras coisinhas.